Bora, rapaziada, mano, iniciando aí KOF 2002 aí pra nós aí, velho. Meu amigo, a última vez que eu joguei com esse moleque, deu um lag diabólico, quem lembra, velho? Vamos ver, agora parece que tá bom o bagulho. Vamos lá. Eu vou pegar o roleto. É, parece que tá sem lag, menos mal. Menos mal e já veio Vanessa, velho. Tá lascado, mano. Nossa, o outro tava muito lag, mas muito lag mesmo, mano. Tava insuportável jogar, velho. Nossa, ele tocou Billy ainda, mano. Tô ferrado. Essa luta não tem como fazer não, eu não consigo, velho. Tá ruim demais, velho, pra melee. É a Vanessinha, né? Tchau, bilizada. Tá mobilizada. Fica quietinho, meu querido. Já fez, já irritou demais já, velho. Nossa, deu nem pro cheiro, mano. Ai, caraca, velho, eu dei pro cheiro, velho. Ainda bem, né? Guarda o barra pra infinito não, velho. Aqui a gente luta na porrada seca, velho. Ele pegou essa véia, esse véio aí, eu não sei. Tá entendendo não, velho. Agora vê o velhinho pra mim ali, se eu não me engano. Se eu não tô doido, eu vi o velhinho ali, mano. Mas vai ser a briga dos velhos aqui, mano. Os idosos. Vou pra Benimaru em primeiro. O Benimaru, ele é. Quem tá acompanhando a live e tudo aí sabe muito bem que o Benimaru é um dos personagens que mais vem na roleta, velho. Ele e a Shermie, velho. Incrível. Caralho, nem trombou, mano. Achei que ia trombar, mas enfim, né? Caceta da alegria. O velhinho tá mamando, velho. Caralho, a distância. Levantei, velho, não ia pegar não. Vem descansando, dormindo no chão lá, eu vou interrompo o sono dele.
Caraca, mano, tomei três golpes ao sangue aqui, já tá? Caraca, não fui nem combo, hein? Essa luta é ruim pro Ryu, hein, velho? Saiu duplo, mano, eu pegar, velho. Errei. Saiu duplo ali, já ia catar na lata ali, mano. Ele bateu, velho. Que merda, mano. Opa, veio Xangão. Xangão e o Chris Angel. Vai ficar insistindo aí nisso aí, é o Chris, filho. Ele vai ficar insistindo mesmo nisso daí? Entendendo não, matar o véio é só CD? Já quebrou até a barra. Caraca, os jogadores de Billy ficam loucos, né, mano? Os caras ficam malucos, cara. O Chris, ele consegue com uma facilidade pular as magias, né, mano? Até a magia da Sherman, mano. O cara faz e ele pula na moral, velho. Vai ganhar o aluguel. Vai ganhar o aluguel. Pula aí, filha. Isso aí. Pula pra cima do Touché. Aqui é Touché e companhia, velho. Caraca, mano, tá dando bom ainda na roleta, velho. Ranking B, velho. O bagulho não mora. É difícil aqui, velho. Mas vamos lá, né, véio? Vamos lá, vamos lá. Vamos pra dar uma variada aqui no time aqui, né? Vou colocar o Billy em primeiro. Não gosto de jogar com o Billy, não. Billy contra Billy, velho. Acho que o dele é muito, infinitamente melhor, né? É pra ser na lógica, né? Dele é melhor que o meu, né? Logicamente. Qualquer Billy é melhor que o meu, eu não jogo de Billy. Yanai, Yanai. Ai, merda, era só ter voltado a magia, mano. Sorega,
o Shin? Como é que é o... Como é que é o secreto do Daimon no Shin, velho? Esqueci, mano. Ixi, mano, esqueci, velho. Fudeu. Mano, era só esquivar, velho. Esquivar, dar pé, agarrão e depois não ia fazer mais nada. Ô, Billy de novo, mano. Que merda é essa, velho? Agora a roleta batizada do Billy aqui. Caraca, mas de novo, velho. Caraca, perdeu pro meu Billy podre. Impressionante. Falo pra vocês, mano, o potencial que tem esse Billy aqui, velho. Você tá maluco, mano. Nem jogo, mano. Eu peguei o boneco, agora eu vejo a segunda vez na roleta xingando aqui. Olha o estrago. Esquiva! Isso aqui é o terno do Street Fighter 6, rapaz. Nunca. Agora, né, velho? Coloca aqui, velho, pra combater esses caras aí, velho. Caiu, né? Aí você vê a diferença do pé da Yuri. O cara, ele deu o golpe, a Yuri não só tirou o cara do alto, travou o cara no chão e combou. Rory, o bagulho pulou. Fiz o Rory de qualquer jeito, por isso que falhou. Essa distância. Yeah.
Lá que a Leona tá viva. Quem é o velhinho? Vixe, se for o velhinho, eu tô ferrado, mano. Nossa, a luta é ruim pra Leona. Opa. Ai, merda, mano. Joguei bem ainda, mano. Tava perdido, mano. Eu ainda pensei em pegar a distância, mas eu falei, mano. Vou manter a pressão aqui. 3x3, o bicho tá pegando, hein, mano. Dei Yuri, vou deixar Yuri de último, Joe em segundo. Não, deixa o Joe em primeiro. Melhor coisa. Bosta! Que chato, né, mano? Caraca, mano! Tem que agora eu utilizar aqui o Supermon no melee, velho. É a Meli aí dando caldo aí, velho. Ai, mano, que merda. Por que eu dei essa magia, velho? O jogo tava ganho, velho. Era só pular pra trás e defender, velho. Que eu não gosto de ficar também esperando de tempo, né? Tá bom. Opa, vem Maturi. Que maravilha. Enfim, a roleta favoreceu aqui, né? Mandou logo uma Maturinha. Hey!
Ele tá CD poderoso, mano. Caraca, oi Billy, tudo bom? Caralho, mano, vai tomar no cu, mano. Não agarrou, mano. Aí fora, velho. Billy chato da bexiga, velho. Tive que recuar, velho. Caraca, mano. Agora eu recuendo pra ganhar no tempo mesmo, velho. Billy podre da porra. Ai, vagabundo. Que a outra, Yuri? Vai zoar, vai. Vai zoar, vai. Ah, rapaziada, eu não consegui, mano. Eu tenho que ficar brincando, velho. Não dá não, velho. Caraca, mano. Tá no DNA da gameplay. Tem que fazer a zoeira, velho. É que ele fez o fraco. Se ele tivesse feito o forte ali, eu acho que tinha pegado, mano. Kyo, Vanessa e Yamazaki. Tá bom. Tá ruim não, time, não. Tá bom. Vamos pro tudo ou nada agora. Acho que vai nada. Olha o Kyozinho aí. Olha o Kyozinho da gameplay. Fazendo a boa. Perfect ainda, velho. Caralho, meu pé fraco passou no vento, mano. Boa, matamos o velhinho, mano. Caraca, tá pegada essa aqui, viu, mano? Yeah!
Saiu Kita no Kita aí, rapaziada. Ai, caraca, meu amigo do céu, mano. Quem diria que ia sair o Kita no Kita aí, hein, mano? Caraca, o cara ficou pistola, mano. Caraca, mano. O cara ficou nervoso, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Comenta aí o que vocês acham disso aí. Foi Rage Kit? Claramente foi Rage Kit, né? Mas comenta aí, eu quero saber o que você acha disso daqui, dessa atitude desse rapaz. É porque ele tava o tempo todo fugindo com o Billy, né? Provocando, com a Cher mandando magia de longe. Aí que até a Vanessa tava ganhando pelo tempo, deixei ele morrer pelo tempo, o cara não aguentou, velho. Caraca, velho. Aguenta a provocação, filho. Aguenta a provocação. Você provocou, agora você aguenta. E é isso, rapaziada. Segundo a crítica aí, né? Isso aí é estratégia, né? Então, o que eu fiz aqui foi estratégia. Fazer o quê, né? Bom, mas é isso aí, rapaziada. Deixa o like, comenta bastante aí. É nóis, até o próximo vídeo aí. Quem puder ajudar na vaquinha aí, mano. Link tá na descrição aí. A vaquinha é de uma cadeira gamer, viu? Você que chegou agora aqui no canal, não sabe o que tá acontecendo? Nós fizemos uma vaquinha aí, né? Com a galera aí pra poder comprar uma cadeira gamer aqui pro canal, mano. Se você puder colaborar aí, pode ser com qualquer valor, beleza, rapaziada? R$1, 50 centavos. O que você achar melhor aí, mano? Fica à vontade. Colabora aí, mano. Nós somos mais de 80 mil inscritos, cara. Cada um doasse R$1 aí, mano. Nós compramos essa cadeira semana que vem já. Mas enfim, mano, bora ajudar aí, né, rapaziada? Desculpa estar pedindo isso aí, mas, mano, eu considero vocês parte da minha família, então, mano, bora aí, né? Nada do que. Né? Não é nada ruim, né? Pedir ajuda à própria família, né? Então, bora aí, rapaziada. Quem puder ajudar aí é nóis, tamo junto. Quem não puder ajudar também, tamo junto e é nóis. Até o próximo aí. Fui! E comenta, caramba. Comenta que o bagulho foi louco. Isso aqui é conteúdo de primeira.